Primeira turma do Superior Tribunal de Justiça define que tarifa de conexão deve ser paga por companhias aéreas, não pelos passageiros. Os ministros do colegiado negaram pedido do Sindicato Nacional das Empresas Aeroviárias para que as companhias aéreas não fossem obrigadas a pagar a chamada tarifa de conexão, instituída pela lei que dispõe sobre a utilização e a exploração dos aeroportos e das facilidades à navegação aérea, como contraprestação pela alocação de passageiros em conexão nos aeroportos. Para a primeira turma, havia previsão em lei de que as empresas fossem responsáveis pelo pagamento da tarifa, não sendo cabível ao Judiciário rever a disposição legal expressa. O artigo que previa a tarifa de conexão foi revogado em 2022, mas a ação declaratória foi ajuizada pelo Sindicato Nacional das Empresas Aeroviárias em 2013, e por isso ainda era necessário resolver a controvérsia sobre a cobrança durante a vigência do dispositivo legal. De acordo com o sindicato, o preço público só é legítimo se for cobrado de quem efetivamente usufruiu do serviço, o que não seria o caso das companhias aéreas em relação à conexão aeroportuária. E lembrou ainda que a tarifa de conexão é semelhante à tarifa de embarque, que é cobrada dos passageiros. O relator no STJ, ministro Gurgel de Faria, destacou que, ao entender que o pagamento da tarifa de conexão era de incumbência das empresas aéreas, o Tribunal Regional Federal da Primeira Região deu interpretação literal à lei. Segundo o ministro, nessa hipótese, o sindicato poderia buscar apenas a via legislativa ou alegar eventual infringência à Constituição, tema que não foi apontado no recurso especial e que, caso estivesse presente no litígio, resultaria em competência do Supremo Tribunal Federal.